Here. Fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel, vai, sejam bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. No vídeo de hoje eu trago vocês um vídeo pra nós falarmos sobre eFootball. Mais uma vez, né, cara, mais uma vez vamos falar sobre eFootball. Mas basicamente nesse vídeo nós vamos abrir o caminho para o eFootball oficialmente e decretar a morte, o encerramento do PES 2021 e de qualquer PES, né, rapaziada. Porque eu vou explicar pra vocês o porquê no início do vídeo, no decorrer do vídeo. E também iremos falar sobre todas essas novidades, como parcerias, quem sabe uma futura gameplay. Tudo que será disponibilizado nesse mês de setembro, né, rapaziada? Então, lembrando, desde o começo do vídeo, clica no gostei aqui abaixo, também se inscreve aqui no canal e ativa o sininho, porque aqui, sempre que eu soltar um vídeo novo, você vai ser notificado na hora e vai ficar por dentro de todas as novidades de PES e FIFA, beleza? Então, vamos sem perder tempo, bora pro vídeo! Bom, rapaziada, como vocês sabem, o PES, pelo menos aqui no canal, o PES 2021 já tinha sido encerrado há um pouco mais de tempo. Porque eu, apesar de eu trazer vídeos sobre PES, eu só trago vídeos relacionados ao PES que está no momento só de DLC, né, cara? Então quando a Konami sai, lança uma DLC de dois meses, eu lanço muitas informações sobre ela. Mas sim, ainda tem outros canais aqui no YouTube que voltam sim a fazer vídeos sobre também as atualizações semanais. Eu tenho certeza que você acompanha algum. Eu não faço, eu prefiro fazer mais sobre a DLC, que é uma atualização maior, né, cara? É uma atualização maior que coloca mais conteúdos. Mas sim, tem muitos canais aqui no YouTube que trazem vídeos relacionados às atualizações semanais que a Konami traz. E ainda assim, estavam medindo esforços para trazer essas atualizações semanais. Mesmo o eFootball saindo em breve, eles ainda estavam lançando as atualizações semanais, colocando alguns jogadores e destaques no PES 2021. E hoje, como vocês sabem, é dia 1º de setembro, né, galera? Hoje é dia 1º de setembro, então basicamente a Konami já anunciou que, mano, anunciou diretamente, vou mostrar pra vocês a nota que eles disponibilizaram hoje no seu site, mas anunciaram que simplesmente encerrou o PES 2021 e agora, meu amigo, os totais esforços para o eFootball. Se os esforços já estavam sendo feitos totais no eFootball antes, agora serão feitos ainda mais. Eu, sinceramente, eu não sei falar pra vocês a data de lançamento, mas ainda as fontes estão chutando que vai ser esse mês, né, cara? Eu não sei falar pra vocês se vai ser de fato nesse mês, todo mundo acredita que vai ser no final desse mês, mas é estranho o jogo sair no final desse mês e a Konami ainda não falar nada sobre isso. Mas primeiramente, vamos falar sobre o encerramento do PES 2021, porque se você ainda joga o PES 2021, é importante você ter isso em mente, porque o jogo foi encerrado. Mas não encerrado de que forma, Manoel, que o jogo foi encerrado? Ele não foi encerrado, os servidores serão desligados, o jogo não vai funcionar mais. Não, rapaziada, mas eles pararão de receber os jogadores em destaques e tais atualizações semanais. Como vocês estão vendo aí na tela, eu vou ler a nota oficial que a Konami disponibilizou falando sobre isso. Hoje, dia 1 de setembro, a Konami disponibilizou uma nota falando o seguinte: lançamentos de jogadores em destaques terminam em breve. Este é um aviso para informar que o último lançamento de jogadores em destaques do PES 2021 ocorrerá durante a manutenção do dia 2/9, mas nenhum jogador em destaque será lançado no dia depois dessa data. Então foi confirmado pela Konami que amanhã oficialmente será a última vez que eles lançarão os jogadores em destaques, tais conteúdos que são disponibilizados para o MyClub. E após isso, o PES 2021 meio que morre, né, rapaziada? Eles pararão de receber conteúdo. Se as DLCs já tinham parado desde a DLC 7.0, então sim, não sairão mais DLCs para o PES 2021, caso você não sabia. Esses outros tipos de conteúdo que ainda assim estavam chegando também pararão de ser lançados oficialmente. Então basicamente o PES 2021 ainda assim estará disponível para você jogar online, pelo menos por um bom tempo, até o final do ano que vem. Por mais um ano você terá o PES 2021 para estar jogando online, mas não irão receber mais conteúdos, tá, galera? Não irá receber mais conteúdos novos no MyClub, não irá receber mais DLCs, nem atualizações de equipes, né, cara? Então isso irá acontecer daqui pra frente. Então, entre aspas, o PES 2021 oficialmente morreu, né, rapaziada? Irá morrer amanhã, no próximo dia 2 de setembro. A Konami já confirmou isso, então o PES 2021, ó, mano, já era, tá ligado? Agora, oficialmente, já era, o PES 2021 não terá mais nenhum conteúdo sobre ele. E agora, sim, mano, vamos começar a nos preparar sobre o eFootball, porque a Konami confirmou, rapaziada. Eu já tinha trazido pra vocês um vídeo, mas recapitulando que esse mês de setembro será o mês em que eles falarão sobre tudo que falta sobre o jogo. Eles irão falar sobre os modos pendentes, irão falar também sobre os clubes parceiros, né, rapaziada, os clubes parceiros novos, que eu já falei pra vocês, tô com muita expectativa muito positiva, talvez recebermos um RB Likes, grandes equipes do cenário mundial, talvez podem vir licenciadas e anunciadas em breve, principalmente equipes italianas, né, cara, então vamos aguardar por isso. Outros conteúdos também, como os detalhes finais sobre o roadmap, como vocês sabem, eles anunciaram até o momento, até a terceira atualização, onde irão ampliar um pouco mais o cross-plataforma, irão colocar as opções de controles para os mobiles e, mano, basicamente isso, né, rapaziada?
mas eles vão dar detalhes sobre atualizações futuras, falando até sobre o Rumo ao Estrelato, que deve ser chamado Road to Glory, e também sobre a Master League, que deve ser chamada como The Academy. Acredito que ainda esse mês eles vão dar mais detalhes sobre esses modos, já que eles vão falar sobre os detalhes futuros sobre o Roadmap, então irão falar sobre isso, sobre o modo editor também, quem sabe, que deve ser gratuito, então irão falar também sobre tudo isso, e quem sabe, eu espero muito que eles liberem mais um trailer de gameplay, né, rapaziada, mais um trailer, senão eu acho que um trailer não vai sair, eu acho que o próximo trailer que vai sair é aquele Launcher Trailer, que é aquele trailer que sai no lançamento do jogo, mas eu acho muito, que eu espero muito que eles disponibilizem pelo menos uma gameplay, tá ligado? Eu gostaria muito de ver uma gameplay jogada antes de jogar o jogo, pra eu já ter ideia e não ser tudo primeiras impressões, tá ligado? Porque se eu ver já alguém jogando o jogo que a gente vai receber, é claro que é muito diferente você ver e jogar depois, mas já vai ser bem legal porque eu já vou ter a minha primeira impressão, tá ligado? Pra depois que eu jogar, eu já saber o que esperar. Porque, às vezes, mesmo que o jogo esteja bom, não é tão positivo assim, nós temos as primeiras impressões já jogando, tá ligado? Porque a gente pode se animar muito ou pode não se animar muito, ou estar esperando uma coisa e no final das contas chegar outra coisa completamente diferente. Então eu queria muito que eles já disponibilizassem antes uma gameplay, espero que esse mês eles façam isso, né, rapaziada? Mas acredito eu que não terá um dia certo pra isso acontecer, eles vão lançando em dias previstos, tá ligado? Então vamos supor, ainda essa semana pode sair um conteúdo, na próxima semana pode sair outro conteúdo, de forma surpreendente, ninguém esperando, tá ligado? Isso pode acontecer, eu acho que é o que deve acontecer, por isso sim que eu acho muito importante você estar inscrito aqui no canal, né, cara? É importante demais você estar inscrito aqui no canal, porque esse mês, cara, como eu falei pra vocês, começa oficialmente não, já começou, né, cara? Mas esse mês sim, já surge de fato, morre o PES 2021 e nasce o eFootball, né, rapaziada? Porque, como eu falei pra vocês, ainda estão acreditando que a data de lançamento ou é dia 20 ou dia 23 de setembro, dentro desses dias, mas eu acho, sei lá, eu acho estranho demais. A Konami ainda não falou nada sobre a data de lançamento e sair nesse mês, tá ligado? A data de lançamento, no dia 23 já, sem nem ter disponibilizado os conteúdos ainda, então por isso que eu, que isso, só isso mesmo me faz acreditar que não sai esse mês, né, cara? Mas sim, deve sair esse mês, sim, rapaziada, mas é muito estranho, né, cara? Sem falar que o marketing da Konami é pobre, às vezes, e os conteúdos só estão sendo disponibilizados através de entrevistas, né, cara? Não por conta própria deles, né, velho? Isso que realmente que eu acho que é o mais escroto de tudo, né, cara? Mas e aí, mano? Qual parceria que você tá esperando pra esse ano? Deixa aqui nos comentários qual a sua opinião sobre nova equipe que vai chegar ou qual você gostaria de ver figurando entre os parceiros para o eFootball. Deixa aqui que eu quero saber, tá, rapaziada? Também sobre, será que teremos uma nova liga? Eu, sinceramente, não acredito em nova liga, mas a Konami pode nos surpreender porque eles já deixaram claro que tem uma bomba ainda que vai sim ser anunciada em breve. Então talvez seja uma liga bem bacana, né, cara, que tende a ser anunciada. Eu não sei, mas lembrando, se você não viu o vídeo de ontem, no vídeo de ontem eu trouxe todas as ligas e todas as equipes que estão descartadas oficialmente do eFootball. Então todas as ligas que já estão confirmadas ficarem de fora e tem muita surpresa lá, cara. Então eu recomendo muito que você assista o vídeo de ontem, que também ficou show de bola. Bom, rapaziada, o vídeo de hoje foi esse. Mano, lembrando, cara, é muito importante você estar inscrito no canal e ativar o sininho, porque esse mês vai ser frenético, cara. Vai sair muitas coisas esse mês de setembro, porque é muito importante você, mano, ativar o sininho aqui abaixo, porque sempre que eu postar um vídeo novo, você vai ser notificado, então não perde tempo, cara. Ativa o sininho aqui pra você ficar por dentro de tudo e também confere se você tá inscrito. Eu fico por aqui, até a próxima e falou!